tudo bem com vocês? Fernando Oliveira, estou aqui começando mais um vídeo com vocês, galera. Pois é, pessoal, já acabou as férias, foram poucas. Fui até o Brasil, pra quem aí não sabia onde que eu tava. Fui no Brasil, passar aí 12 dias no Brasil. Já voltei, já estou aqui nas estradas novamente. Mas, pessoal, vou falar uma coisa pra vocês. Meu Deus do céu, como é que tá esse Brasil? Jesus, tá muito caro as coisas aí. Ou é porque eu não acostumei? Mas, meu Deus, tá muito caro. Muito caro, caro, caro mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Fomos aí, passamos aí 12 dias. É, fiquei lá no Paraná, Moarama. Depois viemos embora aí. E já começando aqui a falar pra vocês, pessoal, vocês que têm vontade de vir pra cá, não vem com aquela companhia Air Europa. Air Europa, acho que é o nome, é isso? Meu Deus do céu! A companhia, deixa eu baixar aqui que tá sol. A companhia, pessoal, serve só um negocinho desse tamanhozinho assim pra comer e uma água. O resto vocês têm que comprar tudo. Tudo, tudo, tudo. É impressionante, eu nunca vi uma coisa dessa numa companhia aérea. Mas infelizmente foi assim a ida e a volta, né? Foi muito ruim mesmo. O avião é novinho, novo, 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 tecnologia, tudo. Então, agora tirando o avião, as poltronas apertadinhas, muito apertada. Para quem é grande tem muita dificuldade de vir nas poltronas, que é muito apertada. Mas é isso, foi a minha crítica aí dessa companhia aérea. Muito ruim mesmo. É igual eu falei, tirando um avião que é bem novinho, né? Pra mim, não tenho vontade de voltar a voar com ela, não. Mas é isso aí, pessoal. Olha aí, já estou aqui de volta nas estradas. Estou carregadinho aqui de cerveja Stella. Vamos até Antequera. Carreguei em La Coruna. Carreguei La Corona, carreguei cerveja Stella. E agora vamos aí até Mercadona de Antequera. Vamos lá no Mercadona de Antequera descarregar isso. Tenho aqui 2 horas e 20 só de condução. Daqui a pouco eu vou fazer mais uma horinha aí para ver se eu fico mais próximo lá, que ainda tô 406 km ainda. É isso aí. Vamos embora, todo mundo aí. Hoje o dia tá bonito pra esse lado aqui. Estamos aqui com 10 graus. Mas você que não acompanha meu Instagram, viver _ Portugal ou viver _ Portugal, né? O pessoal que tá aí em Portugal é _, né? Os portugueses aí, né? Seguir meu Instagram. E lá eu posto bastante coisa que às vezes não posto aqui no canal. E eu passei agora ali atrás por neve. Você vê como que é. Tava 0 grau, nevando. Aqui próximo a Madrid. Nevando, nevando. E olha aqui agora, um sol desse de brilhando. E 10 graus de temperatura. Você vê como é que muda as coisas, né? De um lugar pro outro. Essa é uma região aqui muito bonita. Já filmei essa região aqui na A4. Tô aqui na A4, né? Alguns conhecem pela A44. Outros por A4. É isso aí, vamos até Antequera. Passar ali, vamos ficar ali próximo ali em a Granada. E é isso aí, depois vamos ver o que sai na rifa aí pra nós, né? Ver o que sai na rifinha aí, se a gente vai pra Inglaterra, se vamos pra Alemanha. E falando de outra coisa, vocês estão vendo aqui que eu tô no ADAF novamente, né? Estamos aí no ADAF novamente. Pra já vai ser ADAF, tá? Não mudou o caminhão ainda. A minha DAF foi embora, não é a mesma, tá? A minha DAF tá com um casal, tá? Tá com um casal aí, um casal youtuber aí também. Então, eles ficaram com a minha DAF, o conjunto completo. E eu acabei ficando aqui com uma DAF, que nem vou tirar também. Porque eu não sei se eu vou ficar com esse caminhão ou não, então eu não vou tirar os nomes, que é muito difícil tirar os nomes da porta, ainda mais agora no frio. Então vai ficar o nome aí na porta, depois eu vou mostrar pra vocês.
Quem sabe a hora que vocês verem eu ir pra estrada aí, vocês vão saber que é o caminhão que eu ando. Você tá vendo aqui também que o Mauro não tá comigo, né? O Mauro, quando eu fui de férias, ele foi andar com outro companheiro, né? O Maurinho foi andar aí com outro companheiro. E já falei com ele hoje, né? Então, o Maurinho, muita gente perguntando lá no Instagram, né? Fernando, cadê o Mauro? Cadê o Mauro? Não tá com você mais? O Mauro? Todo mundo me perguntando lá. Pois é, pessoal, o Mauro foi com outro companheiro. Então, ele tá andando com outro companheiro porque eu fui de férias. É assim que funciona aqui. Geralmente, o segundo vai de férias junto com o primeiro, né? Nas alturas, né? Mas nessa altura, ele não pôde ir de férias e ficou aí com outro companheiro. E ele vai descer agora para fazer lá o ADR dele, que ele pagou do bolso dele o ADR, né? Dia 30 agora ele vai tirar o ADR. Já depois, ele fazendo as compensações em casa, né, da pausa dele, ele volta a andar comigo, pessoal, tá? Pois ele vem de boleia, ou a empresa mandou para casa para buscar ele, né, com a carga para casa. Isso a gente vai ver mais pra frente. Mas o Mauro não saiu da minha beira, tá, pessoal? Só saiu mesmo porque eu fui de férias. Então, provavelmente, né, se tudo correr bem, o Mauro volta aí pra minha beira aí, começando o mês, tá, pessoal? Então, muita gente tá perguntando sobre o Mauro. Aí, ó. Aí a poltroninha do Mauro tá vazia. E é isso aí. Vamos seguir viagem então até Antequera, descarregar lá no Mercadona, descarregar lá a cervejinha. E eu vou mostrando pra vocês um pouco aí, pra onde eu vou, aonde eu vou. E eu vou atualizando vocês agora aí, beleza, pessoal? Fazia aí acho que duas ou três semanas já que eu não trago um vídeo pro YouTube, né? Eu vou trazer esse videozinho e mostrar pra vocês aí pra onde a gente vai. E é isso aí, um abraço pra todo mundo. Obrigado pela preocupação de todo mundo aí. Obrigado por todo mundo que deixou sua mensagem de boas viagens quando eu fui pro Brasil, quando eu voltei. É isso aí, é nós que roda, nós estamos aí na ativa de novo. Vamos embora. Tá aqui os caminhões do exército passando, já passou uns monte deles, olha. Do exército aí. Espanhol. Quero deixar um abraço aqui também pro meu amigo Chico Bento. Um abraço aí, Chico Bento. Quem não é inscrito do canal do Chico Bento na Europa, tá? Na altura eu pedi pra ele trocar o nome, né, do canal, que tava muito comprido o nome do canal dele. Então ele mudou, então ficou aí Chico Bento na Europa. Pessoal aí que não acompanha ele, traz muitos vídeos interessantes lá no canal dele. Grande abraço aí, meu amigo Chico Bento. Chico Bento na Europa. Um abraço também pra Baixinho no Volante, Alex Truck, tá todo mundo aí, tudo na ativa. A Baixinho no Volante que ainda não voltou, né, pras estradas ainda, né? Ela tá, fez uma cirurgia lá. E ela ainda não voltou para as estradas, eu acho. Abraço também pro nosso amigo Marcão do Estradão. Lembrar de todo mundo aqui é difícil. Tem que ir pensando aqui, lembrando. Um abraço pro Souza, também tá em casa aí, operado também da perna. Boa recuperação para você aí, Souza. Souza andou aqui uns tempos aqui na Prima Frio, mas não pôde ficar porque tinha muitas dores na perna e agora foi operado em Portugal, tá em casa. Daqui a pouquinho está aí, Souza. Aqui tá com o mesmo quilômetro da outra, tá, pessoal? Eu deixei a minha lá, a outra, né, que eu tava, minha não, né, da empresa. Deixei a outra com 190 e poucos mil e essa também tá com 190. Só
o reboque que é bem mais velho, tá? O reboque, só que esse reboque aqui já vai embora também, vai ser trocado, né? É um reboque 2015. Ele tá bem, bem enferrujado já. Tá precisando já ir à vida. Depois eu vou mostrar pra vocês aí. Mas a DAF aí é novinha. É uma 2020. E é isso, pessoal, agora temporada do inverno, começa muita neve para as estradas, muito frio, muita chuva, não é fácil, não é fácil não. E aí, pessoal, já parei aqui para fazer uma pausinha de 45 minutos, né, para fazer 10 horas, mas eu ainda tenho 3 horas ainda pra fazer, né? Vou mostrar pra vocês aqui o reboque que eu tô. Aí. É um reboque 2015. Tá bem velhinho já. Tem muitos, muito enferrujados aí já. Aí tá todo ralado. Deixa eu aí, tô, já bateu tudo aqui. A cozinha aqui dentro, nem vou mostrar pra vocês que tá toda podre aí dentro, caindo tudo. Então tá na hora mesmo de trocar o reboque. Um reboque bem mais velho, né? Então é isso aí. Aqui o porta-palete também é dos mais velhos, né? O que eu gostei dele é que é assim, tá vendo? Ele é o cadeado fica aqui, então é mais fácil de trancar. E essa levanta pra cima. O nosso antes era pra baixo. Então esse aqui é bem mais prático pra você trancar, né? Pode ver, tem bastante enferrujado, né? Por causa do sal, pessoal, enferruja. Tudo isso aqui que você tá vendo branco, içado assim, ó. Isso aqui é tudo sal. Olha aí como é que fica de sal. Então, o inverno vem e aí o sal vem por toda parte, né? Fica tudo branquiçado. Mas aí a Dafinha novinha. Daf é nova, tá aí o nome de Emanuel aqui na porta de cá. Também tem aqui uns rasgados aqui também, ó, tá vendo? O frigorífico faz bem mais barulho que o outro que eu tava. Bem mais barulho. Mas a DAF é novinha. Não tem o risco, né? A minha tinha um risco aqui que o outro tinha feito. Tinha batido aqui, essa já não tem. Olha aí. A matrícula parecida, a minha era 71, essa é 69. Era AC71PB. Essa é AC69US. Mas não muda nada, tudo igualzinho. Tudo igualzinho. O frigorífico aqui é diferente para manusear ele. Era igual da Scania do Paulo. Essa já tem o tique, né? Não é por satélite. Então aqui já tem o tique aqui para você tirar. Deixa eu abrir aqui. Então essa você tira o tique aqui, tá vendo? Era igual do Paulo também, para imprimir o tique, né? Então aí você aperta aqui, aí ela aqui no Yes, e ela vai imprimir pra você o ticket. O outro tinha que mandar por satélite, né? Mas é que tudo vocês têm que aprender, pessoal. Ó, tudo, tirar ticket, mexer nesses frigoríficos, tanto nesse como no outro, entendeu? Que é diferente. Então essas coisas que vocês têm que aprender quando vem pra cá, né? Tem que aprender quando vem pra cá. Tá bem sujo do jeito que eu peguei. Eu não sei, esse aí, ó, tem dois pneuzinhos ali, que é pra pôr nos tanques, a pessoa coloca no tanque os pneus, mas eu não uso isso aí, não. Não uso isso. Esse aí tem bastante riscado em cima ali, bastante arranhado, ó. É bastante arranhado mesmo aqui em cima, então, ó. Aqui, lá em cima. Também um reboque 2015, né? Reboque 2015 tá, né? É de se esperar mesmo. Os pneus estão. Tá bons, não estão ruins. Tem que ver pro lado de dentro, sempre ali olhar pro lado de dentro, porque os reboques comem tudo, tá vendo? Os reboques comem pro lado de dentro, quando você vê, o pneu estoura. E aí você fica na estrada. Então, sempre quando for a base, você tem que sempre olhar o pneu pro lado de dentro. Esses aqui estão. Tão bons, tá mais novo que os meus que tava na outra.
bons. É isso aí. O caminhão por dentro é a mesma coisa, aqui tá escrito Alexandra, ó. O papel também tá tudo saindo já, por causa do... Depois tem que trocar isso aí. Do ângulo morto, ó. Tô carregadinho de cerveja. Tô bem pesadinho. Bem pesadinho, tô aqui numa área de serviço aqui fazendo a pauzinha, bem grande, ó. Olha que bonito. O sol ali brilhando. Muito bonito, né? Então é isso aí, desse lado aqui tá bem, bem riscado também em cima, tudo lá, ó. Bem riscados aqui, isso aqui se faz muito na Inglaterra. Na Inglaterra se risca muito. E isso daqui? Isso aqui é quando você não sai totalmente de algum lugar. Você tem que dar o espaço bastante pra frente pra você começar a virar e a pessoa não coisa e pega em algum lugar, alguma barra de ferro. Isso aí, aqui também tá quebrado. Veio quebrar também, não fecha. Lá em cima também tem um buraco ali. Pelo ano dele ainda nem tá tão mal. Então, pelo ano tá quebrado aqui também. É isso aí. É o que eu falo, dando pra trabalhar, olha. Vamos embora. Vamos embora. Coloquei já os cadeados, tá tudo aí, os cadeadinhos, tudo. Meti tudo, os cadeados. É o que eu falo sempre. Metem os cadeados. Pra não ter problema de roubo. E eu vou lá pra dentro que tá muito frio aqui fora. Então pessoal, esse aqui é o videozinho de hoje. Foi só mesmo pra falar pra vocês que eu tô de volta aí. Mostrar o caminhão que eu tô de novo aqui, né? Então, esse foi um videozinho rápido. E agora vamos começar a fazer vídeo aí pra vocês aí, mostrar aí o dia a dia, pra vocês terem noção do que é uma vida na Europa. Então, para as pessoas que acham que é fácil, isso não é fácil. Agora vem chuva, vem neve, vem tudo que complica a gente. Mas é isso, é força e fé em Deus que a gente consegue tudo. Beleza, pessoal? Então é isso aí, vídeozinho rápido mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos aí. Não custa nada, pessoal, deixar aqui um like para nós aqui. E se inscrever no canal também. Não se esqueça de se inscrever no canal e lá no meu Instagram também. Siga lá meu Instagram que eu posto bastante coisa lá no meu Instagram. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço para todo mundo e até o próximo vídeo, hein? Não se esqueça, hein? É nóis!